Pedro, os dentes, eles foram inaugurados no Paraná em 1948 e 50 já formaram um elenco de teatro para levar teatro para os trabalhadores. E quem veio dirigir, o senhor que já fazia teatro de um elenco da Rede Teatro do Paraná Santa Catarina. Então ele veio com todo o elenco da rede para o SESI. E mais lá ele precisou de mais alguns atores e convidaram alguns funcionários. Inclusive eu entrei nessa. E lá eu fiquei durante 13 anos fazendo teatro. O nosso teatro amador, lógico, né? Mas era uma coisa maravilhosa. Foi, né? Uma coisa maravilhosa. Porque nós começamos com coisas muito simples, né? Com Luiz Iglesias, Paulo Magalhães, autores paranaenses como o professor Nilo Brandão. Peças acessíveis a nós que estávamos aprendendo a fazer teatro e acessíveis ao público que não conhecia teatro, não sabia o que era teatro. Porque naquela época nem televisão nós não tínhamos ainda, né? E ninguém, nós íamos por esses bairros, Sociedade Abranches, Primavera, Portão, Águas Verdes, Seminário, tudo que era sociedade. Começamos aí a fazer peças que foi evoluindo. Nós fomos evoluindo, o público nosso foi evoluindo. Porque nós não tínhamos nem o Teatro Guaíra, nem televisão, nem teatro de bolso, não tínhamos nada, não existia teatro em Curitiba. O SESI, então, foi um dos desbravadores. Existiam os elencozinhos sem expressão, assim, essa coisa de paróquia de igreja, como é que é? De clubezinhos e tal. Mas ele, de teatro mesmo, o SESI foi o desbravador dessa periferia toda. Aí, isso em 50, você veja, 1950. E a televisão, o Teatro Guaíra, tudo só foi surgir lá por 1964. 63, 64. O teatro de bolso não foi antes, Quando daí Ari Fontoura, que fazia rádio teatro, a gente fazia rádio teatro na Rádio Colombo, foi que Ari então passou a fazer teatro com o elenco dele. Ari Fontoura, Idelso Santos, Maurício Távora, Jane Martins, todas essas pessoas estavam, Idelso Santos, Odelair Rodrigues, todos estavam com um elenco no Teatro de Bolso. Então eram esses dois elencos que existiam em Curitiba quando foi construído o Teatro Guaíra. E nós então, tanto o pessoal do Ari como o pessoal do SESI, foram um dos primeiros que pisaram no palco do Teatro Guaíra aqui de Curitiba, fora os elencos que vinham lá, nacionais que vinham para o teatro, né? Mas nós aqui eram só nós dois que fazíamos. E assim fomos até, aí nisso, dali uns anos, poucos anos da inauguração do Teatro Guaíra, já veio o Cláudio Corricato, que começou então o Teatro Comédia do Paraná, deu início ao Teatro Comédia do Paraná, que daí então a gente começou a fazer teatro com o Teatro Comédia e profissionalmente já. Né? O SESI também teve uma escola de arte dramática durante uns 6 anos, um curso que durava 2 anos, em que a Luciana Querubim, o Querubim, todos fizeram curso, o Zé Maria dos Santos, todos saíram do curso de arte dramática do SESI. Era um curso muito bom, funcionava na biblioteca.
na biblioteca pública. Né? Então era, essa é a história do iníciozinho, né? Antes do Teatro Guaíra, o que aconteceu com isso. E o Maranhão era o comandante do Teatro Estudante, né? E tinha o atual Carlos Magno, que era um idealista, um grande homem do teatro amador do Brasil, né? E o Maranhão já tinha o elenco dele, o Teatro do Estudante do Paraná, em que foram fundadores do Maranhão, o filho do Aristides Teixeira, sabe que existe agora o Grêmio lá do curso, é Grêmio Aristides Teixeira, era o filho dele, e mais uma turma que eu não lembro o nome, né? Que era a turminha do Maranhão. Nessa ele me convidou, então, para participar do primeiro festival de teatro amador, que foi em Recife. Tudo patrocinado pelo o Pascoal, que o Pascoal na época era embaixador, né? Embaixador do Brasil, não sei das quantas, foi ministro, uma coisa toda. Então ele era muito chegado ao governo, ele conseguia verbas, então ele levava a gente, né? A gente ia de avião, mas ficava lá aquela coisa de estudante, ficava em alojamento, né? Mas quantidade, o Brasil inteiro, era uma coisa maravilhosa, e o tempo todo, sabe? Meu filho tinha um cigarro, né? Eu não muito obrigada, eu não fumo. De medo que me desse uma maconha, uma coisa parecida. Depois entra no teatro comércio. Tá lá nos diretores que eu trabalhei. Diretores que eu trabalhei, já cito tudo. Não? Você trabalhou com o Maestro Jorge? Sim, claro, Ed foi o meu grande professor de teatro, porque eu trabalhei com ele desde o tempo do SESI. Logo no início, quando eu te falei, veio aquele senhor da Rede de Ação Paraná Santa Catarina, o Valdemar Silva, que já faleceu. Depois do Valdemar, entrou o Ed como diretor do SESI. Através do Ed é que o elenco teve uma elevação de nível de texto, né, de trabalho. Inclusive, quando o Teatro Guaíra estava ainda, o grande auditório estava ainda em construção, em tapume, o Ed dirigiu o Alto da Compadecida para o Teatro Guaíra. O público vinha de ônibus dos bairros e das cidades da periferia, das cidades daqui metropolitana, o público vinha de ônibus lotado, descia do lado do Teatro Guaíra, e lotava, tinha 2.000 a 2.500 pessoas para assistir o Alto da Compadecida no Teatro Guaíra com o elenco do SESI. Foi um acontecimento assim que não podia ter sido esquecido, sabe? Porque foi um marco. Quem realmente inaugurou o grande auditório do Teatro Guaíra, antes do incêndio, muito antes, foi o Teatro do SESI. O público sentava no chão, ainda no cimento, sabe, nas escadarias, que era para colocar as poltronas. O público sentava ali, um frio, era junho, julho, um frio, mas lotava, sabe, lotava. E o elenco foi crescendo maravilhosamente, né? A gente foi fazendo peças de autores famosos, bons, que no momento agora, assim, para me recordar de todas, então eu prefiro o Alto da Compadecida, o Antes do Café, que foi um grande sucesso meu, que eu fiz durante muito tempo, fiz fora de Curitiba, fiz em Porto Alegre, fiz em Belo Horizonte, fui muito bem elogiada pela crítica. Foi adaptado para a televisão, eu fiz duas vezes no Canal 6, duas vezes no Canal 12, e isso a pedido do público. A segunda vez, sempre a pedido do público, de tanto que agradou. E isso tudo, a direção do Ed, né? Bom, depois eu fui, a outra direção boa também que eu tive foi do Cláudio, que você já sabe, do Teatro Comércio, já falei, né? E com o Cláudio nós fizemos grandes textos também, grandes peças, clássicos, sabe? Com Colunas da Sociedade e o Schweik na Segunda Guerra Mundial. Depois com o Ivan de Albuquerque, também do Teatro Comédia, nós fizemos o livro de Cristóvão Colombo, que foi uma grande montagem. E o Kreid? Você trabalhou com o Kreid também? Kreid, eu trabalhei com o Kreid. Você podia contar com o Kreid, eu trabalhei com a direção do Gemba. É mesmo? Do Gemba, é. E ele dirigiu também o Kreid, não foi? Dirigiu.
E eu também trabalhei depois com, sob a direção do Craide, no Drácula, né? Peça do Ed, de autoria do Ed e direção do Craide. E como é que foi essas montagens? Você teve muita peripécia, você viajou muito? Ah, viajei. Eu viajei muito com o Zé Maria. Sabe? Foi com quem eu viajei mais, foi com o Zé. Com o Zé eu fui a Porto Alegre. Fizemos uma temporada no teatro, duas vezes, no Teatro São Pedro. Fomos com Ciúme de Vernil e fomos com Fala Baixo Senão Eu Grito, que foi direção também do Gemba, para Porto Alegre. Para Belo Horizonte fomos com Fala Baixo Senão Eu Grito. Fizemos uma temporada lá com grande sucesso. Florianópolis também, fomos a Florianópolis. Por isso eu acho, sabe, o que eu sinto mesmo, sabe, Pedro, vou deixar registrado, o que eu sinto mesmo é o Paraná, depois de ter um elenco oficial, não existe mais. Nós temos uma orquestra sinfônica, temos um coral, temos um corpo de baile e não temos um elenco oficial. Por quê? Mas eu não culpo o governo, não culpo a direção do Teatro Guaíra, eu culpo a nossa classe, os próprios atores. Porque quando é cogitado, quando é falado em se formar um elenco oficial, já há aquela ganância de querer pertencer ao elenco e muita gente já tem medo de não ser convidado, então já atrapalha essa formação. Sabe, eu senti isso em várias reuniões que foi cogitado esse assunto. Não o elenco não, porque daí é só meia dúzia de privilegiados que vão trabalhar. Mas, pô, o balé também não são todos os bailarinos do Paraná que dançam no balé Teatro Guaíra. A oportunidade de fazer essa peça surgiu com o nosso rompimento, né, com as demais pessoas e também o diretor da outra peça que a turma que se forma estava fazendo. E, sei lá, a gente procurou colar uma peça onde pudesse mostrar algum trabalho, né? Fosse até o grau de dificuldade da peça, assim, fosse maior do que o que faz, né? Tanto que cada alfinete, cada tecido, cada, sei lá, objeto mínimo que vocês forem ver em cena da nossa peça foi conseguido pela gente mesmo, né? A gente não teve apoio mesmo de nenhum. A maior angústia da gente foi superar, não levar essa peça para o palco, mas sim superar todas as dificuldades, a burocracia toda, né, para se montar a peça e finalizar ela. Eu acho assim que até 2-3 horas antes da estreia a gente estava correndo atrás de coisas aí que iriam fazer parte, né, do trabalho. Então, para nós foi uma escola não só de teatro, mas também de produção, porque a realidade da vida de ator e de artista, né, nesse país vai ser isso mesmo. A gente vai ter que ser empresário e artista. Né? Para a gente foi a maior escola que podia ter a vida. Não ficar sempre se beneficiando aí de amizades, de coisas para conseguir papéis, para conseguir fazer trabalho de mãos. A gente foi à luta mesmo. Sei lá, o trabalho que valeu mesmo. Isso sim, eu acho que é trabalhar. Você morou aqui muito tempo e sabe que não é pensão. Eu já falei a você que não é pensão. Você fala em uma pensão, eu entendi. Eu dizia que aqui também é pensão. Mas eu nunca fui dona de pensão. Eu não sou dona de pensão. Eu nunca serei dona de pensão. Gente, o que é isso? Galera, você não pode levar a festa que a gente ontem. Foi um momento de raiva. A gente sempre se sentiu desse jeito e a gente continua aqui. Era tudo isso. Estou indo embora dessa casa agora. Podia ficar. Não! Você precisa saber! Não quero saber de nada! Deixa eu falar que você vai me dar ideia! O que foi que aconteceu, mulher? Você sumiu! Sumiu? Fugiu! Mudou? Fugiu! Pra onde? Está escondida! Sei bem! Pra onde? Sei lá! Você sabe? Eu? Por que eu saberia? Você não teria mais fácil! Só faria isso com você! Eu não vou conselhar ninguém! Se ela merecesse um conselho, se merecesse, eu diria ela fazer o que fez! Você não falou nada com ela? Quer falar com esse interrogatório? Eu estou cheia de você. Cheia até aqui, não quero mais saber de você. Mas dá mesmo, mas não é nada. Bem, a oportunidade veio oportunamente de ser oportuna, porque no momento em que a gente está fazendo uma peça de comédia,
É muito bom isso. Principalmente porque é o estilo que eu mais gosto. E, inclusive, também de terminar esse curso com uma peça muito boa, com atores muito bons, ONS, né? Uma diretora também excelente. E isso é oportunidade, de poder trabalhar com pessoas assim e, quem sabe, continuar nesse tipo de trabalho. Muito bom. Obrigado. Mesmo tendo curso de arte cênica, eu sou contra a finalização do CPT. A memória. Bom, acontece o seguinte, a memória do teatro paranaense, eu acho que só existe na cabeça dos velhos, mas de repente, os jovens não gostam de ouvir os velhos falar, contar, né? Então era muito interessante que isso ficasse nos arquivos, ficasse nos museus. Porque quando foi inaugurado essa maravilha deste auditório, Guaíra, o grande auditório, que foi feito, como eu já falei, a terra de todas as gentes, Paraná, terra de todas as gentes, foi feito um histórico do velho Guaíra. Ah, apareceram algumas fotos e alguma coisa de imprensa. Mas hoje já não é só isso, não é só o necessário ou suficiente, porque hoje nós temos outros recursos. Isso que estamos fazendo aqui poderá ficar para a memória e deve ficar para a memória, não pela minha pessoa, mas pelo próprio teatro, pelo esses rapazes que estão fazendo, estão atrás dessa câmera, dessa luz, o Pedro que está aqui comigo conversando, por várias coisas. E não se admite mais, então, com todos os recursos que possuímos, que as coisas morram, que as coisas desapareçam. O CPT, por exemplo, né? Eu falei há pouco no CPT. Quando nós tivemos que fazer o trans-CT do CPT, nós tivemos que buscar ex-alunos, ex-professores, para eles contarem a história do CPT. Porque ninguém aqui no teatro conhecia a história do CPT, do início do CPT, da formação do CPT. Por quê? Porque não existia nada guardado. Aquele elenco maravilhoso que foi o Teatro Comédia do Paraná, que fez peças lindas, coisas maravilhosas, que viajou, que fizemos espetáculo no Municipal do Rio de Janeiro, não tem nada a não ser algumas fotos que Maranhão, felizmente, é o único preocupado com isso, que Maranhão guardou, que Maranhão tem, pôsteres e algumas fotos. Mas aquele guarda-roupa lindo, aquele guarda-roupa caríssimo, maravilhoso que a gente usou, não tem nada mais no teatro. Eu não sei por quê, não se entende o porquê. Então eu acho que o importante é o falta o ser humano que goste disso e que guarde, que arquive. E que depois, quando sai aquele, entre outro que também goste e arquive. E preserve, não bote fora, porque não era do meu tempo, eu vou jogar fora. Eu não sei o que é isso, não conheço, vou jogar fora. E simplesmente joga fora, porque não sabe o que é. E põe fora. Lala, você está dentro do nosso coração e da história do teatro, você sabe disso. Que bom. E nós queremos agradecer esse depoimento que você está dando. É. E lembrar que o teatro, né? Sim. Como expressão de vida, ele não é imorredouro. Às vezes a gente não arquiva, né?
A gente não conta as histórias reais, os bastidores da vida do ator. É. Mas uma coisa nós temos. É, e de repente, sabe, Pedro, contado assim pela gente, como no meu caso, eu contar, a gente automaticamente fala muito da gente sem querer, né? Porque são as experiências que a gente viveu. E fica uma coisa assim tão piegas, né? Eu contando a história da minha vida, é estranhíssimo, né? Seria muito interessante que isso fosse apanhado e guardado através de imprensa, através de tapes, através de filmes, através de fotos, mas não precisar... Eu ou outra pessoa qualquer, o Maranhão, por exemplo, vir aqui, o Edi Franciosa vir aqui, ex-alunos ou ex-superintendentes do Guaíra vir aqui contar a história. Eu acho que não há necessidade de vir a uma pessoa aqui contar. Se tudo for guardado, se tudo for arquivado, não precisa ninguém vir aqui um dia contar a história da sua vida, para poder contar a vida da história do Teatro Paranaense. Mas você é a síntese da história do Teatro Paranaense. Ah, não, não sou, não. Obrigado por tudo, Lala. Tá, obrigada. Valeu mesmo a tua presença e o teu trabalho. Obrigada. Eu vejo a grande oportunidade e a grande chance que os alunos do CPT, especialmente, do Instituto CPT, tiveram de se exercitar em cena, porque eu acho que em cena que é aqui que se aprende, em cima do tablado, né? O público ali. E o público te assistindo, né? Então, e eu espero que a Escola Superior de Artes Cênicas dê continuidade a esse tipo de filosofia e que dê chance a esse grande arsenal de talentos que é o Paraná. Haja visto que vários atores formados por essa escola já estão pelo Rio, São Paulo, Campinas, Porto Alegre, né? Divulgando o nome artístico do Paraná. Então, isso é fundamental que essa oportunidade seja continuada, né? E tenha uma continuidade. E eu acho que isso é o mais importante, assim, que eu gostaria de deixar. Olha só, daqui a pouquinho nós vamos começar. Tá uma bagunça nesse camarim. Daí em cima está o Paulo. É o último dia nosso. Nossa, olha só, a Érica tá ali, ó. Essa aqui é a gata, nossa gata. Daí, Érica, como é que tá pra maquiar o Carlos aí? Fala alto aí. Olha, pra transformar três marmanjão em mulher tá difícil, viu? Muito difícil. Quer dar uma olhadinha aqui no processo de transformação? Deixa eu ver. Quero ver mulher pelada. Tá legal, você vai subir? Tudo bem. O Marcelo, e daí, Marcelo, como é que é? É o último dia hoje, como é que vai ser essa fuleiragem hoje? Bem, as câmeras estão aí pra registrar isso. Fuleiragem vocês vão ver daqui a pouco. É o último dia. Oportunidade porque muitos falam da Lala Schinali, muitos falam delas, eu não, pessoalmente não conhecia, tô conhecendo agora, né? Sempre ouvia falar Lala Schinali, Lala, né? E agora, graças a Deus, estou tendo oportunidade de trabalhar pelo menos assim uma semana direto na grande Lala Schinali. Você está na ponta das luas e de repente, quem sabe, me surpreenda com um gesto delicado.